Vida que segue. Porque ela não entende que na dinâmica qualquer pessoa pode ser citada. Exato. E ela não aqui deixa qualquer os outros pessoa falar, pode dar opinião sobre qualquer assunto. E ela não deixa os outros falar, Raquel. Não, não, ela não deixa. Nossa, aquele jogando na cara do Chay, na casa da casinha. Ele, Black, foram nela, quem que ela vai votar, vai pressionar pra ela votar não sei em quem, pra eu puxar, não sei das quantas, tá jogando na cara desse chamulho de falso na frente do André. Bem feito! Bem feito pra ele! É pra que ele vir falar isso aqui pra tu? É igual quando fica citando meu nome na cera.